Estamos de volta com o direto do plenário, já com imagens dos ministros dirigindo-se aos respectivos lugares no plenário do Supremo Tribunal Federal. É a expectativa para a continuação da sessão plenária desta quarta-feira com o julgamento da chamada desaposentação. Três recursos extraordinários em julgamento, já tivemos o voto vista da ministra Rosa Weber, alguns votos já na primeira parte e agora a continuação que vamos acompanhar ao vivo direto do plenário. Podemos nos assentar, por favor. Claro, reabertos os trabalhos desta sessão ordinária do Plenário do Supremo Tribunal Federal. Concedo a palavra ao ministro Roberto Barroso para o seu voto. Voto na, no recurso extraordinário 827833. A ah, presidente... A ministra Rosa tem razão e agora vou expor a situação é, e penso que ficará clara para todos. A, quando eu recebi o caso da desaposentação e havia o parecer do Ministério Público que arguia um vício formal, eu pedi no meu gabinete que pegasse no meu acervo um outro caso que envolvesse desaposentação e que tivesse declaração incidental de inconstitucionalidade Observada a reserva de plenário, porque aí estaria superada a nulidade e nós poderíamos discutir o mérito. E o caso pensado foi este. E, como eu li anteriormente, presidente, o pedido formulado nesta ação, o pedido, página 11, era: a autora pedia que se concedesse a ela. O benefício de aposentadoria por idade com base em toda a sua contribuição vertida para a previdência social. De modo que ela pedia para somar a primeira com a segunda aposentadoria. Esse é o pedido que ela fez. O pedido foi julgado improcedente. Aí ela apela a uma apelação, e na apelação, páginas. Cento. Tudo isso eu tive que descobrir agora ali atrás, mas na apelação, na página 130, que evidentemente vai aparecer, na apelação, ela reitera o mesmo pedido: conceder a aposentadoria por idade à recorrente. Com base em toda a remuneração vertida para a Previdência Social. Isso foi o que ela veiculou na apelação, se contrapondo à decisão que julgou improcedente o seu pedido. De modo que até aqui vinha como eu imaginava, não pode acumular as, as duas aposentarias, nem cancelar uma para contar todo o prazo. Porém, e aqui o ponto que a ministra Rosa destacou: o Tribunal Regional Federal da quarta região. Ao julgar a apelação, página 244, decidiu, presidente, o seguinte, no caso em apreço, em relação à possibilidade de obtenção da aposentadoria por idade, conforme relatada anteriormente, a autora preencheu o requisito etário, pois já tinha mais de 60 anos na data do requerimento. E bem assim a carência, pois a partir de junho de 91, que foi quando ela se aposentou a primeira vez, até o pedido administrativo de julho de 2008 permaneceu trabalhando, tendo em conta a decisão da Corte Especial, na qual o parágrafo segundo do artigo 18 da Lei 8.213 foi declarado inconstitucional em casos como o do presente processo, e aí vem a parte relevante. Deve ser reformada a sentença que julgou improcedente o pedido, Condenando o INSS a conceder o benefício de aposentadoria por idade à autora, a contar da data do requerimento administrativo, descontando os valores recebidos a título de aposentadoria por tempo de contribuição a partir de 2 de julho de 2008. Portanto, essencialmente, o que o tribunal fez foi dizer. Quem tenha direito a duas aposentadorias autônomas pode escolher aquela que vai ficar. E, portanto, ela escolheu a aposentadoria por idade, porque ela preenchia os requisitos e teve esse direito reconhecido. Portanto, o que está assentado aqui é que, se a pessoa tiver direito a mais de uma aposentadoria autonomamente. Pode escolher uma delas. E eu acho que é isso mesmo. Portanto, eu penso que aqui não interfere com as teses é, já deduzidas num sentido ou no outro, porque a questão é simplesmente outra questão, é, que nem está sob propriamente o manto da repercussão geral. E eu também não quero me adiantar e fazer a declaração incidental de incondicionalidade aqui. Portanto, eu estou. É, neste particular é, acompanhando a ministra Rosa, quer dizer, ou, ou vamos inverter, a, é, reajustando para ter a mesma posição da ministra Rosa, porque o, o relator sou eu, para neste caso negar provimento, é, porque a hipótese, presidente, se distingue do casos, dos dois casos anteriores por envolver não propriamente Aspas, a desaposentação, fecho aspas, mas a possibilidade de escolha entre dois direitos autônomos, o que me parece legítimo e é isso que nós estamos reconhecendo aqui. Portanto, essa discussão desses autos não envolve a discussão ah, sobre a qual nós, nós vínhamos votando, é uma questão diversa. É, e eu penso que o tribunal decidiu acertadamente. E, portanto, eu estou eh, na linha do que propõe a ministra Rosa, negando o provimento ao recurso extraordinário nesse caso particular. É, é como voto, presidente. Se alguém tiver alguma dúvida, a ministra Rosa estava com os autos físicos, ela até conhece mais do processo do que eu, mas eu estou à disposição então, também. Então, o acordo impugnado mediante o extraordinário reconheceu que direito em si? O direito de ela optar pela aposentadoria por idade, sobrepujando a anterior aposentadoria por tempo de serviço. Porque ela ela se aposentou por tempo de e serviço. E ela tem a consideração das últimas contribuições. Exatamente, exatamente, com base na, nas contribuições da segunda aposentadoria, que deve ser melhor, evidentemente, para ela preferir em relação à primeira. Mas se ela adquiriu o direito autônomo, acho que ela pode escolher. Não, mas não seria bem um direito autônomo, porque ela não teria, não teria juiz a duas aposentados Não, né? direito autônomo a cada uma. Ah, tá. A uma ou outra, digamos assim. Porque ela trabalhou mais de 15 anos e tem 70 anos de idade. Está certo? Porque senão nós teríamos aí o risco de todos aqueles que voltem ao mercado de trabalho alcançarem uma segunda aposentadoria pelo implemento da idade de 70 anos para os homens. Né? Eu, eu peço desculpas por ter pensado um processo, supondo que fosse exatamente a mesma hipótese, mas em rigor não era. É, quis evitar um problema e, e acabei criando essa dificuldade, mas acho que nós podemos saná-la. Ministro Luiz Fux, ouvimos Vossa Excelência. Então, senhor, senti, senhor Presidente, os representantes do Ministério Público, senhores ministros, advogados, estudantes presentes. Senhor Presidente, é, sinteticamente, nós verificamos aqui que tanto o ministro Barroso quanto o ministro Fachin entenderam que não, é, não entenderiam a, a, uma lei que concedesse esse benefício como algo inconstitucional. Ou seja... Não há lei que concede. Então, nós temos um primeiro problema aqui, que é um problema ligado à legalidade. Então, não há lei que conceda a desaposentação. Em segundo lugar, o tema gravita em torno da solidariedade e do caráter retributivo das contribuições para a seguridade social. Então, senhora presidente, eu vou sintetizar bastante as anotações que eu fiz. É, Para que possamos chegar a uma conclusão em relação a cada uma, a uma das correntes. E, eu estou, primeiramente, faço uma abordagem sobre a desaposentação e assento que a desaposentação foi instituída no Brasil através da jurisprudência e da doutrina, não tendo previsão expressa nem na Constituição e nem no texto legal. Inicialmente. Constava do artigo 18, parágrafo 2, a lei 8.213, a lei dos benefícios, que tem sido mencionado como regra impeditiva da desaposentação, é efetivamente a concessão para quem voltasse a trabalhar apenas do salário família e da reabilitação. E nós verificamos que a lei, na realidade, ela proíbe mais uma aposentadoria pelo mesmo regime geral da previdência social não faz parte do espírito da norma a vedação eventual melhoria do benefício previdenciário único com contagem de tempo de contribuição posterior e aqui eu repiso a redação do artigo 18 parágrafo segundo que depois ele foi é, Acrescentado na Lei 8212, pelo parágrafo 4 e na Lei 8213, pelo parágrafo 3o do artigo 11, e que dizia basicamente o seguinte: o aposentado pelo regime geral da Previdência Social, que permanecer em atividade sujeita a esse regime, ou a ele retornar, não fará jus à prestação alguma da Previdência Social e decuência do exercício dessa atividade, exceto ao salário de família e a reabilitação profissional, quando o empregado. Então, essa foi a vontade do legislador, essa vontade agora que se promete é, obedecer a caso ele venha tomar iniciativa em relação ao Instituto da Desaposentação. Por outro lado, e aqui há um aspecto interessante, porque alguns defendem que está obedecida a legalidade porque não há vedação à desaposentação. Eu me recordo que, certa feita, visitou o Superior Tribunal de Justiça um ministro da Corte de Cassação italiana, que ele era um homem que tinha uma, um morfino. Então, ele dizia que esse princípio da legalidade nem sempre ele é entendido de maneira uniforme. Como eu estou vendo aqui, que o entendimento é completamente fora daquilo que se, se percebe como sendo a legalidade no Brasil. No Brasil, pelo princípio da legalidade, o administrador público só pode fazer aquilo que a lei autoriza. Ou seja, a existência, a inexistência de vedação à desaposentação, não significa que está autorizada a desaposentação, mas ele dizia o seguinte, esse princípio, ele não é de interpretação homogênea, então, dizia ele, no Brasil, o homem público só pode fazer aquilo que a lei permite, na França, o homem público fazer tudo, menos aquilo que é vedado na lei, na Itália, dizia ele, pode fazer tudo, mesmo aquilo que é proibido na lei, e na Rússia, não pode fazer nada, mesmo aquilo que é permitido pela lei. Mas aqui não, aqui nós temos um princípio claro. Então, a ausência de vedação normativa de desaposentação com a devida velha não atrai qualquer conclusão sobre a sua possibilidade. Com efeito, o regime geral da Previdência Social foi erigido constitucionalmente para tutelar os segurados que contribuem para o regime com vista a oferir os benefícios previstos e os beneficiários já titulares dos benefícios previstos no regime. É bem de ver. Aqueles que decidem se aposentar voluntariamente, que nessa oportunidade já optam pela aposentadoria, passando de segurados a beneficiários. Nenhum prejuízo é gerado para os beneficiários, para os benefícios previdenciários que eles já adquiriram. Deve-se ter em mente que, em sua redação original, o supratranscrito do artigo 18, anteriormente à Lei 9032, Previa que o aposentado que voltasse a trabalhar tinha que contribuir, mas as suas contribuições eram vertidas para a formação de um pecúlio a ser entregue ao trabalhador quando efetivamente ele se tornasse inativo. Então vejam qual foi a tendência da lei: foi exatamente a de reduzir os benefícios, em razão exatamente de uma situação econômica e financeira do Instituto que todos nós sabemos. Então, além disso, eu, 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 eu destaco, como ressaltado pelo ministro Elisavaste no seu voto, a lei não só apenas retirou o pecúlio do ordenamento jurídico, mas, ademais, impôs, incluindo o parágrafo 4º do artigo 18, que o aposentado pelo regime geral da Previdência Social, que estiver exercendo ou voltar a exercer atividade abrangida por esse regime, é segurado obrigatório em relação à atividade, ficando sujeito às contribuições que trata essa lei para fins de custeio da Seguridade Social. E não mais da previdência Social. Então, essa verba agora é destinada à Seguridade social, porque ele está aposentado, recebe os benefícios da aposentadoria, está trabalhando e recebe o salário dele, e, em razão do salário que recebe, contribui agora para a Seguridade Social. E a Lei, a Lei 8.202, no artigo 12, repete isso, e a Lei 8.203 também. No parágrafo terceiro, repete o aposentado no regime da Previdência Social que estiver exercendo ou que voltar a exercer. A atividade abrangida por esse regime é segurado obrigatório em relação a essa atividade, ficando sujeito às contribuições que trata a Lei 8.212 para fins de custeio da Seguridade Social. Então, a própria lei deu o destino. Se a questão é de opção do legislador, ele fez essa opção. Isso. A própria extinção do pecúlio é um raciocínio teleológico sistêmico. A própria extinção do pecúlio denota o propósito do legislador de reduzir a gama dos benefícios previdenciários, adequando-os ao rol do artigo 201 da Constituição, mantendo, porém, a obrigatoriedade de contribuição do aposentado que continua ativo, mercedes expressamente consignado que esta contribuição destina-se ao custeio da Seguridade Social. E aqui eu transcrevo o artigo 201. Ademais, o fato de não haver contraprestação não possui correlação direta com a contribuição previdenciária do aposentado que retorna à atividade, porquanto está amparada no princípio da. Universalidade do custeio e na solidariedade da previdência social, encartada no artigo 195, que eu também reproduzo. Destate: a contribuição providenciária devida pelo servidor aposentado, que volta ou continua a ativa, se destina atualmente ao custeio do sistema em benefício de toda a sociedade. Não se destina, certamente, ao pagamento ou melhoria de benefício. Aliás, essa é a própria razão de ser do, da, da, da decisão emblemática do Supremo, que impôs aos aposentados contribuírem para a Previdência Social. deveres o financiamento do sistema é solidário, sendo que a contribuição de um serve para ajudar a todos. E isso, digamos assim, está encartado naquele núcleo originário da promessa constitucional no seu preâmbulo, que. É, retrata como ideais da nação criar uma sociedade justa, solidária com a erradicação de desigualdades, etc. A obrigatoriedade do trabalhador aposentado que permanecer na ativa, contribuir sobre sua remuneração, decorre desse princípio cuja preservação no sistema da Seguridade Social atual, nas palavras de Milton Santos, por uma outra globalização busca a reforçar essas ideias de solidariedade calcadas na noção de moralidade pública, dentre outras concepções. Nesse contexto, a solidariedade que orienta o regime da Previdência Social autoriza a incidência da contribuição previdenciária sobre rendimentos trabalhadores que não oferirão aposentadoria em função desses rendimentos. Em síntese, pelo ordenamento jurídico vigente, os aposentados que retornam à atividade, eles são contribuintes obrigatórios do regime da previdência social apenas à guisa de observância da solidariedade no custeio da seguridade social e não para renovar sua filiação ou modificar a natureza do seu vínculo. Por outro lado, argumentos que toda contribuição para o regime geral da previdência deve gerar uma contraprestação com a máxima vênia, é um expressivo equívoco, pois, de acordo com o questionamento que Sirlene e Luisa Zimmermann, na sua obra de Desaposentação, a Vedação Constitucional da Simulação de Renúncia, se assim fosse, qual é a contraprestação das outras fontes de financiamento do sistema? Empresas, loterias, importadoras? Não bastasse o caráter contributivo. De filiação obrigatória indica que apenas aqueles que contribuem têm direito de perceber benefício previdenciário, observados os critérios que preservem o equilíbrio financeiro e atuarial, não havendo se falar em correlação direta contribuição/benefício. Assim, o caráter contributivo do sistema previdenciário brasileiro pressupõe, no caso do regime geral da previdência, um custeio específico em que as contribuições de toda a coletividade servem para financiar todo o sistema, aplicando-se o princípio da solidariedade e afastando-se a necessidade de correspondência entre custeio e benefício. Consectariamente, não existe qualquer vedação constitucional a que se estabeleça a contribuição previdenciária de indivíduos que não visem a benefícios futuros. Sobretudo porque o regime geral da previdência social se organiza pelo regime de caixa ou de repartição simples, no qual a contribuição dos ativos se destina ao custeio dos benefícios já concedidos. Não existe formação de poupança para o custeio de benefícios ainda por conceder, como se dá no regime de capitalização. Recorde-se, no mesmo sentido, que o regime geral da previdência social. Possui natureza estatutária e não contratual, conforme destacado também em votos antecedentes do ministro Teori, da ministra Rosa Weber e do ministro Faquim, de modo que a aquisição dos direitos subjetivos nesses casos se dá apenas com previsão legal estabelecendo os mesmos direitos a todos os indivíduos, sem qualquer espaço para intervenção da vontade individual. O dever de reconhecimento é ex lege e não decorre de relações contratuais ou de relação sinalagmática. Outro sim. Note-se que a tese da desaposentação pretende que seja reconhecido o direito à nova aposentadoria com renúncia aos proventos já oferidos. De todo modo, a questão poderia ser analisada como se na verdade fosse um mecanismo para a posterior elevação do benefício da aposentadoria. Mesmo nesse caso, haverá um sério conflito com a raça normativa encartada na Constituição, uma vez que estará aberto o caminho para que o trabalhador, ao invés de permanecer mais tempo em atividade para perceber proventos maiores, cumprir maior tempo de serviço, se aposente antecipadamente. Isso é até um estímulo para que a pessoa se aposente antecipadamente e depois retorne à atividade. No meu modo de ver, com a devida vênia, trata-se de expediente absolutamente incompatível com o desiderato do constituinte reformador, que com a edição da emenda 20 de 98 deixou claro seu intento de incentivar a postergação das aposentadorias, como e Graça, o pedágio de tempo de contribuição instituído pelo artigo 9º, 2, alínea B para o 1 e 1 B da Emenda Constitucional 20, barra 98. Portanto, admitir a desaposentação significa, na verdade, admitir uma aposentadoria em duas etapas, sendo que, entre uma e outra, percebesse-iam proventos reduzidos. Seria, ao fim e ao cabo, a Previdência Social financiando a própria majoração dos proventos, com evidente dano ao equilíbrio financeiro e atuarial do regime da previdência social. Internamente no Brasil, o sistema do regime geral da previdência social encarta duas peculiaridades que acabam por incentivar de forma perversa o reconhecimento dessa chamada desaposentação: a primeira é o fato de que o valor do benefício previdenciário independe da existência de outras fontes de renda. Logo o trabalhador tem um forte incentivo a se aposentar precocemente por tempo de contribuição e continuar no mercado de trabalho formal, visando uma posterior desaposentação. Dessa forma, o benefício previdenciário acaba funcionando por vias transversas como um seguro contra riscos inerentes ao mercado de trabalho, como o desemprego. Porquanto terá como garantia de renda de forma vitalícia em prestações continuadas caso seja afastado ou demitido. De certa forma, transfere o risco de geração de renda para a entidade previdenciária ao mesmo tempo em que procura obter condições de pleitear no futuro a revisão desse benefício. A segunda particularidade que potencializa o efeito da primeira a inexistência de idade mínima para a obtenção da aposentadoria por tempo de contribuição. Cumpre esclarecer, para clarificar, o deslinde da controvérsia, que o valor do benefício da aposentadoria é adianamente calculado com base na média salarial do segurado e do fator previdenciário. Essa foi uma fórmula criada pela Lei 9876. E tem por objetivo introduzir maior grau de equilíbrio atuarial em relação à contribuição e benefícios. Então, eu verifico que, em dados práticos, já concluindo, senhora presidente, que é, a assimilação desse Instituto, é, decorrente da vontade particular, que não pode ter influência nos regimes estatutários, geraria hoje, em números atuais, um rombo no já combalido instituto de 69 bilhões 69 bilhões é, atualmente portanto o segurado possui duas opções fazer uso do incentivo propiciado pelo fator previdenciário e se aposentar com mais idade maior tempo de contribuição com valor de benefício maior ou sofrer as consequências de desistir um trazido pelo mesmo fator aposentando-se mais jovem com menos tempo de contribuição, com valor de benefício menor, mas podendo acumular tal benefício com a remuneração. Ocorre que, permitida a desaposentação, inverte-se a ordem do sistema, criando-se, pode dizer, uma espécie de pré-aposentadoria, que funcionaria como uma poupança. É que, a partir deste momento, todos aqueles que tiverem condições de se aposentarem Proporcionalmente, serão motivados a buscar o benefício, cumulando ou com a remuneração, até porque terão a certeza de que, após o tempo necessário de serviço, poderão requerer a desaposentação e utilizar-se do cálculo atuarial integralmente a seu favor. Nesse caso, o segurado teria o melhor dos mundos. E essa não é a racio da nossa súmula que o segurado tem que se aposentar no melhor regime. Não é isso que nós queremos dizer, o melhor dos mundos com sacrifício do instituto. Faço algumas observações a mais, assentando realmente que é um desvirtuamento do sistema da aposentadoria proporcional através desse instituto. E assento que a sede adequada para a inauguração da desaposentação no mundo jurídico, aí concordando com o ministro Barroso e o ministro Faquim, é no ambiente dialógico majoritário do Poder Legislativo, que poderá conceber uma equação atuarial específica para essas situações, de modo que tanto o provento já recebido quanto as contribuições posteriores possam ser computadas devidamente equacionadas, segundo a vontade do legislador. O legislador deve, depois, elaborar esses critérios de acordo com os cálculos atuariais e é exatamente no âmbito do Congresso Nacional que as partes interessadas na desaposentação terão efetivamente o um amparo legal e não na, na jurisprudência com a devida vênia. Constatada a premissa que, de modo diverso ao que constatado em momentos históricos anteriores, em que as pessoas se aposentavam e se retiravam definitivamente do mercado de trabalho, a sociedade contemporânea, marcada por sua liquidez, nas né, palavras de Sigmund Baumann, tem decidido continuar trabalhando no período pós-aposentadoria, impondo-se, por isso, ao legislador que pondera a melhor forma de adequá-los à Previdência, a exigir diferentes e inovadoras respostas. Do ordenamento jurídico. Aí depois, senhora presidente, eu trago aqui uma série de informações do, do direito comparado e, que, e, e gostaria de, então, até para ser sintético e abreviar, pedir à Vossa Excelência para votar nos três casos. Então, eu, no, no RE 661-256 e no RE 827-833. No primeiro, eu dou provimento ao recurso do INSS. Sim. No segundo, eu dou provimento ao recurso da União. E no terceiro, que é o RE381367, eu nego provimento ao recurso extraordinário. Agora, eu penso que no processo do qual eu sou relator, não há recurso do Instituto. Não, o recurso é da parte, é do segurado. segurado não, mas mas é do ele segurado, está negando é, provimento. É, é, eu não falei isso. Ah, falou, falou, o Instituto, talvez não falei, o falei, falho. Não, eu não falei isso, falei isso. No último eu falei isso, não. Aí teríamos que pedir para rodar novamente a fita, presidente. Vamos gastar é, tempo para é é eu não quis ler, mas eu, eu nego o provimento, o recurso é 12 aposentados, hora recorrente. Não. É, é da, da, da recorrente. Pois não. Agradeço a vossa excelência. Presidente. Se me concede apenas uma observação, é, sim, eu não me esforço para convencer ninguém, as pessoas já têm as suas convicções, mas é, eu só gostaria de defender é, a base teórica do meu voto. E eu penso que não há um problema de legalidade com todas as vendas do ministro Fux, e acho que o princípio da legalidade com todas as vendas de longa data já não significa mais que... O administrador só pode fazer aquilo que a lei expressamente diz, é, que só é vedado ao particular, o que a lei interdita, certamente. Mas a ideia de que o administrador só possa fazer alguma coisa que a lei autorize é um conceito é, historicamente e modernamente superado por uma ideia mais ampla, que é o princípio da juridicidade, que supera da legalidade, em que se aplica não uma norma específica. Mas o sistema jurídico. E, portanto, toda a evolução do pensamento moderno, Paulo Otero em Portugal, no Brasil, Gustavo Binemboim tem um trabalho sobre isso, substitui a ideia de legalidade pela ideia de juridicidade, que inclui, evidentemente, os princípios constitucionais e a interpretação sistemática do ordenamento jurídico. Portanto, quando a lei interdite alguma coisa, quer dizer, se a lei vedar expressamente. Alguma coisa, evidentemente, não cabe ao intérprete reconhecer ah, o direito. Mas quando a lei não se pronuncia sobre alguma coisa, é preciso verificar se houve um silêncio eloquente, em que a lei deliberadamente não disse porque não quis dizer, ou se há uma omissão. Se há um silêncio eloquente, isso pode ser constitucional ou não. E se há uma omissão, é preciso sanar aquela omissão interpretando os princípios do sistema. Portanto, eu entendo que ao aplicar os princípios do sistema diante da omissão do legislador em prover sobre a desaposentação, ele deveria ter o direito nas bases em que eu propus. Se o legislador se pronunciar sobre a matéria, aí prevalece a vontade dele. Portanto, a preferência da lei existe, mas a ausência de lei explícita não impede o intérprete de aplicar o sistema jurídico como um todo. Portanto, em todas as vênias a ideia de legalidade estrita está substituída pela de é, juridicidade, é, respeitada a preferência da lei. E por fim, eu entendo e respeito é, que o eminente ministro Luiz Fux considere um equívoco expressivo eu entender que não, uma não é contribuição previdenciária por ser no que diga respeito ao empregado, um tributo vinculado, porque o sistema ele é baseado em solidariedade e em contribuição. A solidariedade se manifesta no aporte que é feito pelas empresas, porque as empresas não têm benefício direto. A solidariedade se manifesta nos aportes orçamentários. Mas quando o empregador recolhe uma contribuição previdenciária Aí um prevador privado, porque a tributação dos inativos no setor público teve emenda constitucional e chancela do Supremo. Mas no regime privado, no regime geral, quando, a meu ver, esse é o meu ponto de vista, o empregado recolhe uma contribuição previdenciária, ele tem direito, pelo menos, a algum tipo de benefício. Não existe comutatividade. E, portanto, o benefício não tem. A, a, o recolhimento da contribuição previdenciária não significa necessariamente um benefício proporcional, mas algum benefício ele tem que ter, porque senão ele teria sido eleito arbitrário e discricionariamente pelo sistema para financiar ah, os outros, o que não me parece razoável. Portanto, Ministro, Vossa Excelência, me claro, permite um ressaltar prazer. um aspecto. Se formos ao parágrafo 11 do artigo 201. Vamos constatar que há uma repercussão. O preceito se lhe refere à consequente repercussão nos benefícios. Remete à lei, na forma da lei, mas não dá uma carta em branco ao legislador ordinário para simplesmente afastar do cenário jurídico o benefício. Okay. Portanto, existem razões muito plausíveis e defensáveis na posição diversa da que eu sustentei. Eu apenas estou reafirmando é, a consistência doutrinária do que eu defendi, o que não infirma convicções diversas. Mas, é, com todas as vênias, eu, eu não considero um equívoco expressivo. Muito obrigado. É, eu, na verdade, eu, eu usei o princípio da legalidade para dizer que há várias conotações do princípio da legalidade. E também utilizei, muito embora no caso do ECAD tenha afirmado aqui o princípio da juridicidade... Que é hoje o princípio reinante na administração pública, no moderno direito administrativo, e conheço a obra do. E no professor. Supremo, nepotismo, é, uniões homoafetivas, anencefalia. Tudo isso foi juridicidade, do... sem lei, sem legalidade. O Gustavo Biremboem, mas eu, eu verifico, quer dizer, eu me centrei não só porque os outros votos, e até o voto de hoje do ministro Edson Fachin, assentou a questão expressa da legalidade. Mas entendi de enfatizar essa, essa questão, porque a, a, o próprio, a própria síntese do voto de vossa excelência é assim, até que seja editada a lei que trate da matéria, será adotado o seguinte critério, se não houver lei no prazo de seis meses. Então, eu usei o princípio da legalidade para dizer que, efetivamente... Se Vossa Excelência entende que, que tenha de vir uma lei, e se o Ministro Edson foi entende que tenha de vir uma lei e não temos uma lei, nós estamos diante de uma ausência de legalidade. E esse foi exatamente o, o que eu a, a ideia que eu quis repassar. E, e de forma alguma, Ministro Aldo, eu não quis dizer que Vossa Excelência cometeu um grave equívoco. É muito difícil Vossa Excelência cometer um leve equívoco. Mas a verdade é que o que eu entendo é que os autores que tratam do direito previdenciário, eles insistem nessa tese de que é uma contribuição graciosa, porque foi assim que o Supremo Tribunal Federal pôde justificar a contribuição dos aposentados que não recebem nada em troca. Uhum. E foi exatamente por isso que se entendeu que a solidariedade, ela tem esse efeito amplo, mas se V. Excelência entendeu que eu me referi ao seu voto como grave equívoco, eu não teria efetivamente essa ousadia máxima diante da iminência e da inteligência de V. Excelência. Obrigado, ministro. Ministro Ricardo Lewandowski, ouço o voto de V. Excelência. Senhor presidente, eu trago um resumo do resumo do meu voto e, dada a importância do tema, eu me permito fazer alusão às notas que... E... Fiz é, sobre o tema. Eu principio dizendo, senhora presidente, senhores ministros, que diante da crise econômica que graça no mundo e porque passa o país, não é raro que o segurado da Previdência, mesmo após a concessão de sua aposentadoria, seja por idade, seja por tempo de contribuição, seja ainda por outro motivo. Como os respectivos proventos não são suficientes para a sua manutenção e da respectiva família, se veja compelido a retornar ao mercado de trabalho com um novo vínculo empregatício. No entanto, isso é importante: o aposentado que volta ao trabalho continua a ser obrigado a recolher as contribuições ao INSS. Ocorre que, Após um determinado tempo de contribuição, em geral longo, ele busca, premido pela necessidade de sobreviver dignamente, obter nova aposentadoria, mais vantajosa do ponto de vista financeiro. Renuncia, então, à aposentadoria antes obtida e busca incorporar no cálculo da nova aposentadoria as contribuições que recolheu anteriormente. Lembro por oportuno, num parênteses, que a lei 9796/99 passou a autorizar a compensação financeira entre a previdência privada e a previdência pública nos três níveis político-administrativos da federação, nos casos de contagem recíproca de tempo de contribuição para efeito de aposentadoria contribuindo assim a meu sentir para reforçar a ideia de que é legalmente possível a desaposentação para lograr uma nova aposentadoria mais vantajosa para o segurado. Julgo importante ressaltar que não há na Constituição de 1988 nenhum dispositivo que proíba a desaposentação, nem mesmo a legislação infraconstitucional veta. Veda a renúncia, desapos... a... a renúncia à aposentadoria. Por isso, a sua possibilidade pode ser deduzida do próprio sistema jurídico interpretado globalmente, assim como agora assentou o eminente ministro Luiz Roberto Barroso, com a divida vênia, aos que dele dissentem. É certo que o artigo 18, parágrafo 2o, parágrafo da Lei 8.203.91. Consigna que o aposentado pelo regime geral da Previdência Social, que permanecer em atividade ou a ela retornar, somente fará jus ao salário família e à reabilitação profissional quando empregado ou reempregado. Mas esse artigo, a meu ver, foi. Superiormente, com muita pertinência, declarado pelo ministro Marco Aurélio incompatível com aquilo que se contém no artigo 201 da Carta Magna, sobretudo por conflitar com o caráter sinalagmático e comutativo da contribuição obrigatória. Na hipótese de desaposentação, é o próprio segurado que de livre e espontânea vontade manifesta sua intenção de não mais permanecer aposentado, renunciando a esse direito, quer dizer, abre mão dos proventos que recebe para obter um incremento no valor que percebe para poder sobreviver em condições mais dignas. A aposentadoria, a meu ver, constitui um direito patrimonial de caráter disponível, pelo que se mostra legítimo, segundo penso, o ato de renúncia unilateral ao benefício, que não depende de anuência do Estado, no caso do INSS. A Previdência Social, como se sabe, financia-se ou baseia-se em contribuições de natureza compulsória e encontra-se fundada no princípio da solidariedade sendo seus benefícios revertidos em prol de toda a coletividade. Os benefícios previdenciários nos países civilizados, importante dizer isso, configuram antes de mais nada um direito social de caráter eminentemente humanitário, que tem por escopo o amparo e a proteção dos segurados e seus dependentes na velhice, na invalidez e na doença. Razão pela qual não há como se potencializar os aspectos monetários para custear tais valores, tão caros ao Estado Social de Direito, por mais vultosos que sejam. Concluo assim, e o voto é brevíssimo, mas farei juntar um, um pronunciamento mais alentado: concluo assim. Que o segurado tem o direito de renunciar ao benefício da aposentadoria, ou seja, tem direito à desaposentação. Em outras palavras, ele possui o direito de obter uma nova aposentadoria com a contagem de tempo de contribuição que serviu de base para a concessão do benefício primitivo e mais com o cômputo do tempo de contribuição posterior à renúncia. Bem assim faz jus ao cálculo de nova renda mensal sem a necessidade de devolução dos valores recebidos da aposentadoria pretérita, considerando inclusive a natureza alimentar do benefício previdenciário e o princípio da vedação do enriquecimento ilícito ou o enriquecimento sem causa por parte do próprio Estado. O meu voto, senhor presidente, ele coincide com o voto da ministra Rosa, especialmente com o voto do ministro Barroso, que a meu ver, é, apresenta o plenário um cálculo muito sofisticado relativamente aos novos proventos. É, de maneira, senhor presidente, que com essas singelíssimas constelações eu voto no mesmo sentido que a ministra Rosa e o ministro Barroso acaba de acompanhar a sua excelência. Salvo engano com relação significa parcial provimento do recurso extraordinário 381, 367, parcial provimento do 661, 256 e negando provimento ao 827. Exatamente. Muito obrigada. Ouvimos o ministro Gilmar Mendes. Presidente, certamente o debate tem sido bastante proveitoso e interessante, inclusive nas iterações e reiterações de argumentos que se vem fazendo ao longo do julgamento é, eu estou repassando aqui é, em rápidas considerações o aspecto do sistema previdenciário adotado pela Constituição e a interpretação do Supremo é, dizendo que a alteração do texto constitucional na emenda 20 como se sabe foi instituída com específico propósito de atendimento ao princípio do equilíbrio financeiro e atuarial da Seguridade Social em razão de uma dissociação entre a receita resultante das contribuições e os custos com benefícios concedidos. Um dos principais fatores que fundamentava à época o desequilíbrio entre as receitas e as despesas no sistema de Seguridade Social se consubstanciava exatamente no montante despendido pelo sistema em razão da aposentadoria precoce dos segurados. E esse é um ponto importante. É, se não fosse é, a aposentadoria precoce, e certamente esse debate nem se colocaria do ponto de vista fático. Em muitos países, a aposentadoria se dá com 65, 66, 67, 68 anos. É, há limites, portanto, de idade. Logo, dificilmente as pessoas que viessem a se aposentar se animariam é, a obter um outro emprego, ou pelo menos o número seria bastante reduzido. Diante da reformulação pela qual passou no Congresso, a proposta original da emenda, no que concerne especificamente a rejeição de previsão de uma idade mínima para a aposentadoria, foi editada a Lei 9.876/99, de 99, com o intuito de reduzir a referida distorção. O fator previdenciário introduzido pela Lei 9.876 teve por objetivo suprir essa lacuna ao instituir para a aposentadoria voluntária forma de cálculo que contemplasse a idade do segurado, o tempo de contribuição e a expectativa de vida. Pretendeu-se, portanto, não apenas uma redução no déficit do sistema previdenciário, mas principalmente o estabelecimento de uma correlação mínima entre o período de contribuição do segurado e os benefícios a serem concedidos. É claro que aqui não há uma correspectividade exata, nem pode ocorrer. Há vários incidentes que eh, se manifestam e que exigem que eh, se assegure o princípio da solidariedade. Muito embora o advento do fator previdenciário tenha se revelado uma ferramenta importante para adequar os critérios de cálculo dos benefícios para a realidade contributiva verificada no sistema, não houve, é importante frisar uma alteração do modelo adotado na Constituição Federal. Houve, de fato, e no caso específico da aposentadoria por tempo de contribuição, uma adaptação do modelo em questão para fim de se instituir um regime híbrido, caracterizado por alguns autores como capitalização virtual. Tal modelo é construído por contribuições não individualizadas, mas que, por outro lado, integram em conjunto com a expectativa de vida o cálculo do valor do benefício a ser pago. De fato, e realizados os devidos apontamentos, o sistema brasileiro é identificado principalmente como um modelo contributivo de repartição, assim caracterizado pela imposição de contribuições por diversas entidades, incluindo os potenciais beneficiários, para a constituição de um fundo destinado a suprir demandas de segurados. Que, nos termos das normas providenciárias, teriam direito à concessão dos benefícios. Mas é evidente que, longe de se imaginar que é decisiva para a sustentação do sistema a contribuição dos beneficiários, a opção pelo modelo de repartição está expressamente consignada no artigo 195 da Constituição Federal, que dispõe que a seguridade social será financiada por toda a sociedade de forma direta e indireta, nos termos da lei, mediante recursos provenientes dos orçamentos da União, dos estados, do Distrito Federal e dos municípios, além das contribuições sociais previstas no texto constitucional e nas normas que regem a matéria. O sistema de repartição adotado pela Constituição está em linha com o princípio da solidariedade, que é definido pela doutrina nos seguintes termos: a previdência social se baseia fundamentalmente na solidariedade entre os membros da sociedade, assim como a noção de bem-estar coletivo repousa na possibilidade de proteção de todos os membros da coletividade, somente a partir da ação coletiva de repartir os frutos do trabalho com a cotização de cada um em prol de todo, permite a subsistência do sistema previdenciário. Ressalta a Daniel Machado da Rocha que a solidariedade previdenciária legitima-se na ideia de que, além de direitos e liberdades, os indivíduos também têm deveres para com a comunidade na qual estão inseridos, como o dever de recolher tributos e contribuições sociais, como espécies destes, ainda que não haja qualquer possibilidade de contrapartida em contraprestações. É o caso das contribuições exigidas dos tomadores de serviços. Envolve, pelo esforço individual, o um movimento global de uma comunidade em favor de uma minoria, os necessitados de proteção de forma anônima. Estou citando Carlos Alberto Pereira de Castro e João Batista Lazari, no Manual de Direito Previdenciário. Verifica-se, portanto, que, pelo princípio da solidariedade, a contribuição para o custeio do sistema no modelo de repartição se caracteriza por se tratar de obrigação de caráter coletivo e não individualizado. E aqui podemos ter, realmente, erros de perspectiva. O referido modelo não se confunde com o contributivo de capitalização, que diferentemente é caracterizado pela constituição de um fundo individual ou coletivamente que no momento oportuno será revertido diretamente para aqueles contribuintes que concorreram para a sua formação. Tal modelo é exemplificado pelas previdências privadas e pelos fundos de pensão. De fato, no modelo brasileiro não há uma correlação sinalagmática entre as contribuições acumuladas e os benefícios concedidos, muito embora deva ser considerada uma adequação entre receita e dispêndio, com vistas a se manter o equilíbrio atuarial. Tal premissa está fundamentada no princípio da solidariedade, que noteia o nosso modelo de segurança social e que exige a conjunção de esforços por parte de uma coletividade para a manutenção do sistema, independentemente de uma correlação estrita com uma contrapartida específica para a contribuição concedida. Não destoa, portanto, do sistema previdenciário brasileiro, à luz do princípio da solidariedade, o entendimento de que a exigência de contribuição não resulta direta e imediatamente em uma legítima expectativa de um direito do recebimento de um benefício em contrapartida, a concessão do benefício ao contrário requer o cumprimento das exigências previstas nas normas infraconstitucionais que regulam a matéria por expressa delegação constante do artigo 201 do, da Constituição Federal. Sob moldura fática diversa, o Supremo já teve oportunidade de se manifestar a respeito em mais de uma oportunidade, assentando o um entendimento no sentido de que da imposição da contribuição não decorre necessariamente um aumento proporcional do benefício. Refiro, entre outros julgados, ao que foi decidido na de 1441 DF, mutados mutantes, ao examinar a questão da contribuição dos inativos. Outra não foi a conclusão a que se chegou no plenário da Corte. A propósito, no âmbito da decisão cautelar proferida nos autos da ADIM referida, restou consignado que extensão aos, proveitos, aos proventos dos servidores públicos inativos da incidência de contribuição para o custeio da Previdência Social insuficiente relevância em juízo provisório e para fins de suspensão de liminar de arguição de sua incompatibilidade com os artigos 67, 195, 2, 40 para 6, 194, 195 para o segundo todos da Constituição Federal. O referido entendimento foi ratificado na ADIM 1430 da relatoria do Ministro Moreira Alves, 13 de 12 de 96 e mais recentemente no âmbito da ADIM 3105 da relatoria do Ministro César Peluso. Na ocasião, manifestei nos seguintes termos. O princípio do equilíbrio financeiro e atuarial contém basicamente duas exigências. A primeira impõe que as receitas sejam no mínimo equivalentes aos gastos, e aqui temos o um determinado equilíbrio financeiro. A segunda exigência, relativa ao equilíbrio atuarial, determina a adoção de correlação entre os montantes com que contribuem os segurados e os valores que perceberão a título de proventos e pensões. No que se refere ao equilíbrio atuarial, portanto, exige-se uma correlação entre os montantes relativos à contribuição e ao benefício. Ocorre que a Constituição já dispõe sobre o valor dos benefícios previdenciários dos servidores públicos. Assim, para se cumprir o mandamento constitucional de preservação do mencionado equilíbrio, reconhecido inclusive pelo Supremo, eu cito as adins, resta ao Estado tão somente disciplinar a questão da contribuição. Todavia, o valor da contribuição incidência sobre a remuneração dos servidores em atividade. Não poderia implicar confisco nem assumir valores exorbitantes, tornando insustentável a vida financeira do indivíduo. No referido julgamento, portanto, diante da hipótese em que se impunha ao segurado uma contribuição incidente sobre o benefício na inatividade, não se identificou qualquer inconstitucionalidade na escolha legislativa adotada, ainda que ausente uma comutatividade estrita entre a contribuição exigida e eventual aumento nos benefícios na perspectiva particular do segurado. Se naquela oportunidade, portanto, não se identificou como inconstitucional a inobservância da referida comutatividade, com muito maior razão, não se deveria invocá-la nesta hipótese para se fundamentar um pedido de majoração do benefício em razão da opção voluntária do segurado de retornar ao mercado de trabalho. O que se pretende defender com as teses da desaposentação a rigor é que o critério da comutatividade seja utilizado apenas parcialmente e de modo a atender o pleito de se majorar o benefício. Sem a devida correspondência na fonte de custeio. De fato, em primeiro lugar, porque não há no sistema brasileiro a constituição de um fundo particularizado que, após formado, seria revertido única e exclusivamente para os contribuintes que dele participaram. Em segundo lugar, o acréscimo adicional de contribuição, como dito acima, não se mostra compatível com o benefício total aoferido pelo segurado. Em outras palavras, preteia-se o melhor dos dois sistemas. De um lado, não se impõe particularmente o ônus. Pela provisão dos recursos que sustentarão seu próprio benefício. De outro, exige-se uma contrapartida custeada pelo fundo comum, por uma contribuição adicional não equivalente do particular. Na situação hora em debate, portanto, o contexto fático se amolda a regras infraconstitucionais, que, apesar de tolerarem a aposentadoria precoce, a desincentivam. A partir dos critérios de cálculos que consideram o tempo de contribuição, os salários de contribuição, bem como a expectativa de vida do segurado. Ou seja, a inatividade precoce seria desestimulada pela imposição de desvantagens no cálculo do benefício, na medida em que se considera, por outro lado, a previsão de recebimento do benefício por mais tempo. A se levar em conta a expectativa média de vida da população brasileira. Na verdade, a inspiração que norteia o fator previdenciário é de uma poupança virtual, é, na medida em que se estima que alguém precocemente decide pela aposentadoria precoce, ele ficará mais tempo no sistema, fará jus, portanto, por um tempo maior da, é, do benefício. Logo, ele terá que sacar. Uma aposentadoria menor ou uma pensão menor por um período mais longo. É o que se chama é, de um modelo de é, poupança de caráter virtual. Ah. Nesse sentido, o que ocorre na hipótese dos autos é uma submissão voluntária aos critérios do cálculo de salário do benefício, com os devidos consectários decorrentes da aposentadoria precoce, e em seguida um retorno ao mercado de trabalho, quando então exigir-se-iam as contribuições pertinentes. Em razão das contribuições adicionais, pretende-se justificar uma revisão do benefício, ainda que incompatível com os aportes efetivados. Não parece razoável, portanto, que dessas circunstâncias fáticas resulte legítima a imposição de um ônus ao sistema, fundamentado no princípio da solidariedade e, portanto, custeado por uma coletividade, sob o argumento de que se haveria de reconhecer uma necessária contrapartida em benefícios ao particular, que havia se submetido às regras de aposentadoria precoce, tendo a elas renunciado posteriormente. Não se diga, por outro lado, que o artigo 201, parágrafo 11, exigiria, à luz da hipótese dos autos, uma correspondência específica entre o salário habitual do empregado, contribuição previdenciária e salário de benefício. A rigor, o referido dispositivo confere à lei ordinária a incumbência de regulamentar a matéria, o que de fato foi feito pela lei 9.876. Norma essa que contemplou tais aspectos na fórmula de cálculo do benefício ao instituir a incidência do fator previdenciário. Na hipótese dos autos, tais fatores foram devidamente considerados ao se fazer incidir a fórmula de cálculo no salário de benefício quando da concessão da aposentadoria. Vem também o argumento da suposta omissão legislativa e do princípio da legalidade. Um dos pontos relevantes da emenda constitucional número 20 foi a. A expressa autorização à legislação ordinária na tarefa de concretização normativa relativa à implementação do sistema de Seguridade Social. Nesse contexto, a já mencionada Lei 9876 instituiu o fator previdenciário e estipulou a fórmula de cálculo dos benefícios, levando-se em consideração o tempo de contribuição, os salários de contribuição e a expectativa de sobrevida do segurado. Paralelamente à Lei 9528, de 97, alterou o RGPS, estipulando em seu artigo 2 que a nova redação do artigo 18, parágrafo 2 da Lei 8.213 seria a seguinte: o regime geral de previdência social compreende as seguintes prestações devidas, inclusive em razão de eventos decorrentes de acidente de trabalho expressos em benefícios e serviços. E aí parava o parágrafo segundo. O aposentado pelo regime geral de previdência social que permanecer em atividade sujeita a este regime ou a ele retornar, não fará jus à prestação alguma de previdência social em decorrência do exercício dessa atividade, exceto ao salário família e à reabilitação profissional quando empregado. Vale mencionar que até 94 os segurados do regime geral que contribuíram após a aposentadoria, em razão da atividade laboral desenvolvida, recebia uma restituição das contribuições aportadas na forma de pecúlio, nos termos da revogada redação dos artigos 81 e 82 da lei 8213. Com o advento da lei 8870 de 94, o referido pecúlio foi abolido, adicionalmente foram acrescentados o parágrafo 4º do artigo 12 da lei 8212, bem como o parágrafo 3º no artigo 11 da Lei 8.213, que passaram a prever expressamente a obrigatoriedade da contribuição por parte do aposentado que retorna à atividade regulada. Os aposentados que retornam à atividade laboral, portanto, passaram a contribuir de forma genérica para o custeio do sistema de Seguridade social. Atualmente, portanto, a legislação em vigor reforça a necessidade da contribuição universal em concretização ao princípio da solidariedade, sem vinculá-la a qualquer benefício em contrapartida específica nesse contexto, portanto, é que se insere a norma prevista no artigo 18, parágrafo 2º da lei 8203, acima especificado. Cito também o decreto a proposta. Em suma, os dispositivos acima mencionados não deixam dúvidas quanto à vedação da desaposentação no âmbito do ordenamento previdenciário brasileiro. O artigo 18, parágrafo 2 da lei 8203 é explícito ao restringir as prestações da previdência social na hipótese dos autos ao salário família e à reabilitação profissional. O decreto 3048, no dispositivo 181 B transcrito acima, é igualmente cristalino quanto à irreversibilidade e à irrenunciabilidade da aposentadoria por tempo de contribuição. Não se verifica, portanto, uma omissão normativa em relação ao tema em apreço. As normas existem e são expressas na vedação à renúncia da aposentadoria de modo a viabilizar a concessão de outro benefício com o cálculo majorado. A esse respeito, todavia, parece-me que o conteúdo das normas em apreço está em consonância com os princípios acima identificados adotados no sistema Constitucional de previdência social. Especificamente, as normas em questão estão a concretizar, em relação ao tema ora debatido, os princípios da solidariedade e do equilíbrio financeiro e atuarial da segurança social. Tal como explicitado acima, os dispositivos mencionados estão situados em um arranjo normativo advindo em um contexto de relevante preocupação em relação à saúde financeira e atuarial do sistema previdenciário. Arranjo institucional esse no qual se insere a norma prevista na Lei 9876, que instituiu o fator previdenciário com vistas a adequar a realidade de custeio com as receitas percebidas no âmbito do sistema. A contrário, senso, Frise-se que não se verifica uma regulamentação que estabeleça as regras e critérios por meio das quais a denominada desaposentação deverá ocorrer. Referido o aspecto se mostra ainda mais relevante diante dos dispositivos expressos acima mencionados. A esse respeito, não se deve olvidar que a administração pública se rege pelo princípio da legalidade, de modo que seria inviável a instituição de novas formas de cálculo de benefício sem o estabelecimento de critérios normativos específicos para a regulamentação do tema. Ou seja, ausente um regramento expresso e suficiente para resultar nos objetivos pretendidos pela desaposentação, sucedida pelo pleito de um novo cálculo para fixação de benefícios em condições mais favoráveis, a administração pública estaria obstada a conceder as pretensões formuladas pelo segurado, sob pena de violação ao princípio da legalidade. Nós não podemos esquecer, nós tivemos uma discussão aqui muito ampla a propósito desse tema quando se tratou da pensão por morte. Em que nós assentamos, e acredito que de forma bastante ampla, se não unânime, é, que essa regra do artigo 195, parágrafo 5, tem um significado que vai além de uma simples limitação ao legislador. Nenhum benefício ou serviço da Seguridade Social poderá ser criado, majorado ou estendido. Sem a correspondente fonte de custeio total. Isso foi muito enfatizado naquele caso para evitar que houvesse efeito retroativo na concessão. Mas esta não é uma vedação que se aplica tão somente ao legislador. Isto é um vetor hermenêutico que se aplica também ao intérprete. Não se pode, pela via jurisprudencial. Se não se pode, pela via legislativa, criar benefícios sem fonte de custeio, cuide em relação à criação por via de esforço hermenêutico. Sem dúvida nenhuma. A mim me parece que aqui, de fato, há é um vetor hermenêutico que vale para. O sistema como um todo, como, tal como nós entendemos, ministro Fux, no, no eleitoral, em relação ao princípio da anterioridade. Aquilo que se impõe ao legislador também se impõe ao tribunal enquanto intérprete. É importante, portanto, que se leve em conta esse aspecto. É necessário acrescentar que ainda que assim não fosse é de conhecimento comum que a Constituição não contém expressões inúteis e até as omissões devem ser interpretadas com algum sentido normativo. De argumentando portanto, por mais que se defenda a existência de uma omissão legislativa, a se desconsiderar a previsão do artigo 181-B do decreto, não se deve desconsiderar o significativo teor de eventual omissão a respeito do tema. Tive a oportunidade de escrever sobre o tema em artigo é, intitulado Interpretação Constitucional e Pensamento de Possibilidades, advertindo que, em muitos casos, o próprio Constituinte opta por não regular determinado fato social, deixando com isso maior espaço de atuação ao legislador ordinário. Portanto, não se cuida aqui é, de perguntar se a Constituição autoriza ou não a desaposentação. Esta matéria está deferida para o legislador ordinário. A Constituição dá diretrizes, entre as quais o princípio da solidariedade, o equilíbrio do sistema. Essa ideia da abertura normativa é mais do que em outras áreas bastante marcante no direito constitucional. Trata-se de atribuir ao legislador ordinário a possibilidade de adaptar as normas à evolução da realidade e às necessidades políticas. Por isso que não se exclui do voto do ministro quem se percebe isto, a possibilidade de haver mudanças. Mas elas terão que ser consonantes com aquilo que está na Constituição. É preciso que, eventual expansão de benefícios, que pode ocorrer, indique fonte de custeio. Um princípio de índole material, mas também de índole hermenêutica. Eu lembro, então, lá, que se denomina silêncio eloquente da lei, situações em que o legislador, propositadamente, se abstém de regular algumas questões. A, a, a hipótese de determinar a matéria não ter sido intencionalmente regulada. Referida a constatação, se reforça ao se notar que houve uma tentativa, no final de 2015, de se estabelecer um regulamento específico para a desaposentação, no âmbito do projeto de lei de conversão número 15, de 2015. Que resultou na edição da Lei 13.183. Naquela oportunidade, objetivou-se regular a matéria nos seguintes termos. E eu é, transcrevo, então, o trecho que é conhecido. Agora, esse dispositivo, que foi regulamentado, foi vetado pelo presidente da República. E o veto foi mantido em sessão ocorrida em 15 de 12 de 2015. Portanto, nenhuma dúvida, se dúvida houvesse. De que houve uma tentativa de regulamentar a matéria no plano legislativo, e isto resultou vetado. Portanto, o tema foi objeto de recente debate no âmbito do regular processo legislativo. A alegada omissão, portanto, não se confunde com a inércia das instituições legiferantes. Eu transcrevo, então, orientações sobre o tema, inclusive a discussão trazida pelo ministro Brito a propósito, e digo, dentro do exposto, portanto, quer me parecer que a regulamentação relativa à questão da desaposentação encontra suficientemente acolhida no âmbito das normas constitucionais e infraconstitucionais aplicáveis. Afora isso, é de se reconhecer que houve um posicionamento recente do Poder Legislativo sobre o tema em discussão em sentido que não destoa do texto constitucional. Tais constatações levam-me à conclusão de ser inviável, neste caso, a aprovação de decisão que tenha por objetivo desenvolver circunstâncias e de critérios inéditos para o fim de se promover a majoração de aposentadoria de aposentados precocemente que optem pela denominada desaposentação. Eu repasso agora também falando sobre o equilíbrio atuarial e financeiro do, do sistema. E digo, diante das circunstâncias fáticas já referidas, não parece ser razoável que o judiciário deixe de sopesar com elevada sensibilidade os impactos econômicos e sociais produzidos pelas alternativas constitucionais colocadas em debate, que no nosso caso, diga-se de passagem, isso já foi ressaltado no, no voto do ministro Teori, também do ministro é, Fachin, agora do ministro Fuchs, é, no nosso caso, lastreia-se num princípio constitucional, a necessidade de que se identifique uma fonte de custeio. De fato, constatando não existir sociedade irracional que ignore os custos de suas políticas públicas, Richard Posner, ainda em 1975, asseverava que the demand for justice is not independent of its price tal conclusão é corrente, pois não se está, frise-se, diante de um estado natural, no qual os recursos são abundantes e a todos acessíveis, segundo suas próprias necessidades, de modo que seja lista a apropriação particularizada e sem limites, por parte de quem assim resolva proceder. O sistema previdenciário é fechado, possui recursos escassos, cujo consumo ocorre de maneira concorrente, ou seja... O consumo por parte de um determinado grupo resulta necessariamente na limitação dos recursos disponíveis aos demais, de modo que a fruição dos benefícios por toda a coletividade exige uma respectiva fonte de custeio, e é o que o texto constitucional explicita. A propósito, é bom lembrar que todos os jornais econômicos e também aqueles dedicados aos assuntos gerais. Focam hoje nas páginas econômicas, mas também na faz, na, nas páginas políticas, é, na, no debacle que marca a situação financeira do Rio de Janeiro. E os números do Rio de Janeiro são muito conhecidos no que diz respeito aos servidores públicos. O Estado arrecada 34 bilhões, tem receita de 34 bilhões de reais, gasta 17 bilhões com um grupo chamado Rui Providência, Previdência, com 228 mil servidores. Portanto, gasta a metade do seu, do seu orçamento, da sua receita, com 228 mil pessoas. Consegue auferir 5 bilhões com contribuição de inativos e pensionistas. Portanto, um déficit de 12 bilhões que ele vinha mantendo com receitas de Petrobras e coisas do tipo e que já desapareceu. Os outros 17 bilhões que sobram era para, era para atender a, a imensa população de pessoas, portanto gasta 17 bilhões com 228 mil pessoas e o restante desses 17 bilhões ele tem que gastar com todos os temas e com todos os servidores, inclusive com os servidores ativos e inativos, ativos. Do Poder Judiciário, do Poder Legislativo e do Poder Executivo. Portanto, quando se perde esse equilíbrio, as consequências são aquelas que nós acabamos por conhecer. E eu digo: ocorre que no decurso do tempo a relação entre ambos os grupos tende a se alterar. Podendo resultar, em tese, de um lado, em situação de superávit de recursos por haver, em um dado momento, uma população economicamente ativa superior ao grupo inativo, ou de outro, em escassez de recursos resultante de uma demanda superior à capacidade contributiva da população ativa. Quer me parecer, portanto, que uma gestão eficiente e justa dos limitados recursos disponíveis deve sopesar, juntamente com os princípios relevantes que regem a delicada matéria, a busca por um ponto de eficiência que considere. De um lado, a disponibilidade de recursos, verificada a partir da capacidade contributiva, bem como, de outro, o princípio constitucional de seletividade e distributividade, que impõe a concessão de benefícios a quem dele efetivamente necessitar, com a promoção de justiça social, seletividade e distributividade. Caso contrário, o consumo concorrente de recursos escassos, quando orientado puramente por interesses individualistas de maximização de benefícios, resulta no conhecido cenário exposto na tragédia dos comuns. Nessa linha de argumentação, e diante do exposto acima, não me parece que a permissão da majoração de benefícios, no caso da desaposentação, esteja em linha com os princípios constitucionais acima mencionados, e muito menos condizente com a realidade econômica que nos impõe um cuidadoso exame dos impactos produzidos a partir dos pedidos formulados. A propósito do tema, registro o levantamento realizado pela Advocacia-Geral da União no sentido de que tramitam mais de 180 mil ações judiciais em que se pleiteia a majoração do benefício em razão da desaposentação. Some-se a isso o fato de que ainda em 2013 poderia haver o um número correspondente, 600 mil, 600 mil homens e 248 mil mulheres aptos a requerer o benefício da desaposentação. Uma discussão sobre o impacto nas despesas do. Do regime geral de previdência social, o preço das aposentadorias precoces. Nesse contexto, é de se considerar que, segundo o estudo mencionado, caso se conclua por procedentes as teses referentes à desaposentação, estima-se um aumento mensal da despesa previdenciária no montante aproximado de um bilhão de reais por mês. Eu gosto de citar, e acho muito apropriado para a jurisdição constitucional, é uma referência feita a propósito da lei por Vitor Nunes Leal, naquele ensaio sobre técnica legislativa. É, antes disso, inclusive, precede uma citação de uma, um, um jurista alemão importante: é, Legislar é fazer experiências com o destino humano. Reis, Hermann I. Reis, no um trabalho chamado Grosser o note da grandeza e necessidade da legislação. E eu digo então, nunca é demasiado enfatizar a delicadeza da tarefa confiada ao legislador. A generalidade, a abstração e o efeito vinculante que caracterizam a lei revelam não só a importância, mas também a problemática que marcam a atividade legislativa. A despeito dos cuidados tomados na feitura da lei, os estudos minudentes, os prognósticos realizados com base em levantamentos cuidadosos, não há como deixar de caracterizar o seu fazer como uma experiência. Trata-se, porém, da mais difícil das experiências, a experiência com o destino humano. Essas peculiaridades do processo de elaboração legislativa foram percebidas por Vitor Nunes Leal, que anotou a propósito, nesse texto de tec... sobre técnica legislativa, estudos de direito público. Tal é o poder da lei que a sua elaboração reclama precauções severíssimas. Quem faz a lei é como se estivesse acondicionando materiais explosivos. As consequências da imprevisão e da imperícia não serão tão espetaculares e quase sempre, só de modo indireto, atingirão o manipulador, mas podem causar danos irreparáveis. Os riscos envolvidos no afazer legislativo exigem peculiar cautela de todos aqueles que se ocupam do difícil processo de elaboração normativa. A análise não se limita aos aspectos ditos estritamente jurídicos, colhe também variada gama de informações sobre matéria que deve ser regulada no âmbito legislativo, doutrinário e jurisprudencial. E não pode nunca desconsiderar a repercussão econômica, social e política do ato legislativo. Nenhuma dúvida, inclusive, porque o texto constitucional exige, em se tratando de matéria de previdência, que qualquer benefício tenha a adequada fonte de custeio. Mas essas referências feitas ao legislador também devem ser feitas e cabem ser feitas à jurisdição constitucional. Se é arriscada a atividade do legislador que opera numa regra de experiência, de tentativa e erro, cujo ato é reversível, ainda que de difícil reversibilidade, mas é reversível. Tanto é que o legislador pode revogar, rever o modelo. Isso já não ocorre, pelo menos não é facultado de maneira tão simples, para o judiciário. Em geral, os atos do judiciário se presumem, se não definitivos, dotados de uma grande estabilidade. E aqui uma das diferenças entre a legislação e a jurisdição constitucional. E aí, o risco de nos embrenharmos neste experimentalismo com sérias consequências, já com as advertências feitas aqui, por esse estudo trazido pela AGU, pela própria Previdência Social, sugerindo que uma mudança neste campo vai nos trazer um acréscimo de despesas de um bilhão de reais por mês. Este é cu um cuidado que nós devemos ter nesse tipo de matéria, presidente. Um dos estudos trazidos pela Previdência Social, chega-se a falar numa é, estimativa de déficit de 6,8 bilhões de reais anuais e de 164 bilhões no longo prazo. Portanto, é, a mim me parece que se a matéria. Devesse ser revista, ela teria que ser feita pelo legislador, que teria que seguir os parâmetros que a Constituição determina, os parâmetros atuariais. Do contrário, presidente, nós corrimos o risco de estarmos um pouco brincando de Deus ou aquela figura do Monteiro Lobato na chamada reforma da natureza. Para aqueles que não se recordam, Monteiro Lobato conta uma história em que se dizia o seguinte, referindo-se ao reformador da natureza Américo pisca, pisca Tinha o hábito de botar defeito em todas as coisas. O mundo, para ele, estava errado e a natureza só fazia tolices. Tolices, Américo. Pois então, aqui neste pomar você tem a prova disso. Lá está aquela jabuticabeira enorme, sustendo frutas pequeninas e mais adiante vejo uma colossal abóbora presa ao caule de uma planta rasteira. Não era lógico que fosse justamente o contrário? Se as coisas tivessem de ser reorganizadas por mim, eu trocaria as bolas, punha jabuticabas na aboboreira e as abóboras na jabuticabeira. Não acha que tenho razão? E assim discorrendo, Américo provou que tudo estava errado. E só ele era capaz de dispor com inteligência o mundo. Mas o melhor, concluiu, é não pensar nisso e tirar uma soneca à sombra destas árvores, não acha? E Américo pisca-pisca, pisca-piscando, pisca, que não acabava mais, estirou-se de papo para cima à sombra da jabuticabeira. Dormiu, dormiu e sonhou sonhou com um mundo novo inteirinho reformado pelas suas mãos que beleza de repente porém no melhor do sonho plaf uma jabuticaba cai do galho bem em cima do seu nariz américo despertou de um pulo piscou piscou meditou sobre o caso e afinal reconheceu que o mundo não estava tão mal feito como ele dizia e lá se foi para casa refletindo que espiga pois não é que o mundo que se o mundo tivesse sido reformado por mim a primeira vítima teria sido eu mesmo, eu, Américo pisca, -pisca morto pela abóbora por mim imposta em lugar da jabuticaba. Um, deixemos-nos de reformas. Fique tudo como está, que está tudo muito bom. E Pisca-Pisca lá continuou a piscar pela vida afora, mas desde então perdeu a cisma de corrigir a natureza. Presidente, eu acompanho o voto do ministro Teori, do ministro Faquim, vênia ao ministro Barroso, ao ministro Rosa, e ao ministro Lewandowski. Pois não. Agradeço a vossa excelência e tomo os votos do ministro Marco Aurélio quanto aos recursos extraordinários 661, 256. De que é recorrente o INSS e o recurso extraordinário 827, 833. Neste recorrente é a União. Tenha a palavra, o ministro. Começo pelo último, presidente. E o voto do relator, a meu ver, encerra em última análise o recálculo da aposentadoria, dos proventos da aposentadoria. Agora, quanto ao segundo, o que foi decidido na origem? no recurso extraordinário 6.61256 porque pelo que percebi, é um provimento parcial do relator, né? E o recurso é do Instituto, né? É, Só para saber como devo posicionar-me para não ficar uma incongruência, tendo em conta a, a conclusão a é que cheguei no processo do qual eu sou relator, que é o primeiro. A... Na origem, o que se ação decidiu? Na... A ação era... foi movida pelo segurado contra o INSS. O pedido foi julgado improcedente em primeiro grau. O TRF4 deu provimento parcial à apelação do autor para reconhecer o direito à desaposentação mediante devolução integral dos proventos. O STJ reformou essa decisão para reconhecer o direito à. Segunda aposentadoria, independentemente de restituição. A segunda aposentadoria seria pelo recálculo não? É, seria a possibilidade de você fazer Eu a segunda iria... aposentadoria contando todo o tempo é, da primeira mais o tempo posterior à primeira, sem ter que devolver nada, Com nem risco, descontar nada. O presidente de incidir numa reforma prejudicial recorrente... Ah, provejo parcialmente o recurso para assentar ah, o direito, direito estrito do contribuinte ao recálculo dos proventos da aposentadoria. Isso quanto ao recurso extraordinário 661256. Provimento parcial nesses termos. Sim. Só e... para guardar a coerência com o enfoque que eu dei. No primeiro recurso extraordinário, o 381-367. E partindo da premissa de que eu... essa decisão é mais favorável ao recorrente do que o que é assentado pela Corte de Origem. Sim. E no 827, 833. Aí eu, no nesse qual... eu nego o provimento acompanho, provimento, acompanho o relator. Pois não. Agradeço a Vossa Excelência, ministro Celso de Mello. Senhora Presidente, eu. Tenho também anotações, um voto mais extenso, mas eu farei uma síntese das razões que me levam a julgar a presente causa. Eu ouvi todos os votos com absoluta atenção, li os memoriais, as razões que me foram apresentadas pelos sujeitos processuais, pelos amicicúria. E confesso que eh, todos expuseram de modo brilhante eh, as suas razões. Isso é facilmente perceptível a partir dos fundamentos que dão suporte aos belíssimos votos que estão sendo proferidos e que já foram proferidos em assentadas anteriores. Mas são argumentos muito sedutores. Bastante consistentes e, e realmente iluminam o caminho do julgador na resolução de uma questão impregnada de tanta e tamanha importância. Eu devo reconhecer que, pelo menos ao longo desses últimos 20 anos, ao menos ao longo desses últimos 20 anos, este plenário do Supremo Tribunal Federal tem se ocupado com o debate em torno do próprio modelo de Seguridade Social e, particularmente, com o exame eh, dos princípios que inerem ah, ah, ao sistema previdenciário, que o conformam. Ah, isso se mostra claro a partir do exame dos acordos que esta Corte proferiu por exemplo, nas ADINS 1430, 1441, 2010, 2016 e 3.105, esta última de que se tornou redator para o acordo, o eminente ministro César Peluso, e onde fiquei vencido da honrosa companhia do eminente ministro Marco Aurélio, do ministro Carlos Buito e da relatora originária, a eminente ministra Ellen Gracie. E sempre atento, não apenas ao princípio da colegialidade, mas às razões que julgo relevantes, eu não, é, não posso desconhecer a posição que o Tribunal adotou, especialmente neste último julgamento referente à ADIN 3.105, e em que se puseram em destaque determinados postulados como o da solidariedade, o da universalidade, da equidade. E do equilíbrio financeiro e orçamentário, que alude o parágrafo 5 do artigo 195 da, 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 da Constituição da República. E, e a esse respeito, o ministro Gilmar Mendes agora acaba de fazer uma alusão. A essa cláusula constitucional, que é de, de, de vital importância em matéria eh, previdenciária, porque o significado da norma inscrita no parágrafo 5 do artigo 195 da Constituição, que consagra o postulado da precedência da fonte de custeio, intimamente vinculado ao princípio do equilíbrio atuar, atuarial e financeiro, traduz. No alcance concreto de sua abrangência, uma, uma imposição ineliminável destinada a proteger e a tornar viável no plano econômico-financeiro o próprio modelo previdenciário existente no nosso país, de tal modo que, sem a observância dessa indeclinável exigência de índole constitucional, restará comprometido. Em sua própria integridade, quando não em sua essência mesma, o modelo previdenciário instituído e mantido pelo poder público. Esses aspectos foram muito bem realçados no julgamento do R, dos RS 415, 454 e 416, 827, de que foi relator o eminente ministro Gilmar Mendes, no plenário desta uh, Suprema Corte eu depois de muita reflexão, senhora presidente, eu reconheço que é, tive algumas dúvidas, algumas dúvidas muito sérias, e, e essa é a razão pela qual não é fiz as anotações que vão compor o meu voto, mas a mim me parece que os fundamentos expostos nos votos dos eminentes ministros Teoriza Vasque, Edson Fachin, que, embora é, dissentindo em parte, mas, no fundo, no fundo, as premissas são as mesmas. As razões invocadas pelo eminente ministro Luiz Fux e agora pelo eminente ministro Gilmar Mendes. A mim, senhor, senhora presidente, parece-me que essas razões que me convencem não é, é, deixam claro, é, considerado o modelo de previdência é, que resulta do regime geral de previdência social, é, que, tal como salientou o eminente ministro Teoriza Vasque ao iniciar o dissenso neste julgamento, a, aspas, a ausência de proibição à obtenção ou ao usufruto de certa vantagem não pode ser tida como afirmação do direito subjetivo de exercê-la. Na verdade, dada a natureza institucional ou estatutária, ou objetiva, enfim, do, do regime, do regime geral da Previdência Social, a simples ausência de previsão estatutária do direito equivale à inexistência de um dever de prestação por parte da Previdência Social. Fecha aspas. Ah, Mencionou-se aqui a questão da... da do silêncio eloquente ou de simples omissão, omissão normativa, mas como mostrou agora no seu voto, o eminente ministro Gilmar Mendes, houve um debate parlamentar em torno da, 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 da regulação desse tema e, e que resultou vetado, embora aprovado, mas sofreu o veto presidencial. A demonstrar que, no fundo, no fundo, o, o, o Parlamento Brasileiro, o Congresso Nacional, é, teve consciência da matéria que examinou, que debateu, de tal modo que, se é, lacuna existe, nós poderíamos qualificá-la é, valendo-nos valendo da, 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 da lição de Bóbio quando ele distingue entre as lacunas involuntárias, que são aquelas omissões ocorrentes é, em que o legislador simplesmente é, deixa abstense, não é por, por não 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 lhe ocorrer digamos, a necessidade de regular certa matéria, então, ele simplesmente se abstém de, de, de discipliná-la. Mas, ao lado das lacunas eh, involuntárias, existem as chamadas lacunas voluntárias, intencionais ou conscientes. São aquelas que, em relação às quais o, o legislador, embora tendo presente a, a conveniência ou a necessidade de disciplinar dada matéria... Deixa de fazê-lo. E, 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 portanto, esse dado é, mostra-se importante, a mim me parece, é, no, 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 na própria exegese da, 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 da matéria é, que estamos a, a examinar. É, o fato é que é, com o conteúdo que se fez inscrever no parágrafo 2 do artigo 18 da Lei 8.213 de 91, na redação dada pela Lei 9.9032 de 95, resultou claro que, é, naquela situação ali, normada, na verdade, os únicos benefícios que foram. Eh, expressa e taxativamente concedidos a aquele eh, aposentado que volta ao mercado de trabalho são o salário família e a reabilitação eh, profissional eh, de tal modo que a norma legal em questão registrou uma opção consciente do legislador ao eh, disciplinar essa matéria. Embora podendo fazê-lo, deixou de, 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 de autorizar a, a, a inclusão em seu texto do que poderia vir a ser estabelecido. Não é? Em consequência disso, daí, senhora presidente, a mim me parece que esse tema ele na verdade ele se submete ao âmbito eh, da, da própria reserva de parlamento essa é uma matéria típica que deve estar subordinado ao domínio normativo da lei cabe ao legislador cabe ao legislador eh, adotar eh, mediante eh, opções políticas que venha fazer, eh, adotar e, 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 e levando em consideração esses dados básicos, esses princípios estruturantes, um dos quais ah, da precedência da fonte de custeio e da necessidade de se preservar a, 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 a integridade do equilíbrio eh, financeiro e atuarial do sistema previdenciário, mas cabe ao legislador no âmbito de sua liberdade Decisória disciplinar e regular essa matéria, estabelecendo critérios, fixando parâmetros e adotando, enfim, ou não, a, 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 o acolhimento. Do, do do Instituto da des, Desaposentação. Por isso, a mim me parece que o eminente ministro Luiz Edson Fachin bem sintetizou eh, ao formular uma tese na parte conclusiva do seu voto, que reflete, eh, digamos, a, a necessidade de, de, de se reconhecer que esse tema está sujeito ao postulado da reserva de lei. Uhum. Eh, no, ao é, mencionar que cabe ao legislador infraconcional a opção pela concessão ou não da desaposentação, respeitados os limites constitucionais, respeitados esses postulados que, na verdade, conformam é, e, e moldam todo o sistema previdenciário que nós entre nós é, existe e foi instituído. Por isso, senhora presidente, eh, embora tendo manifestação escrita, em síntese, o meu voto eh, leva-me, com a vênia daqueles que entendem de forma diversa, a negar provimento ao RE 381 eh, 367, de que é relator eminente ministro Marco Aurélio, e dar provimento aos RS.

entender que no fundo no fundo o parágrafo segundo do artigo 18 da lei 8.213 de 91 equaciona de forma adequada e fornece uma solução normativa adequada para a questão do aposentado que retorna ao mercado de trabalho. Presidente, Por favor. para fazer uma pequena retificação a partir da honestidade intelectual. No que eu me referia a certos benefícios contemplados na lei limitadora, que tenho como limitadora, aludi ao auxílio-reclusão. Talvez chocado pelo grande número de prisões que temos no Brasil, né? de presos no Brasil, quando, na verdade, foi ressaltado agora pelo ministro Celso de Mello, o preceito, que é o preceito do parágrafo 2, do artigo 18, da Lei 8.213 de 91. Considerada a nova redação, ele se refere ao salário família e à reabilitação profissional, não ao auxílio-reclusão. É. Doutora, só tinha uma questão fática, é, que bem alertado pelos dois ministros, eu não sei se eu faço agora ou depois do seu voto, porque a questão fática muda. No 8, é, a pessoa implementa os dois requisitos, não é desabosentação. Então, foi pensado pelo ministro Barroso para escapar da reserva de plenário, mas agora, no meio do julgamento, a gente está vendo que é uma questão diferente da desaposentação. Poderia fazer essa Os questão fácil? Os votos fática, já foram... Porque, porque é, o próprio tribunal trata a matéria de TRF, trata a matéria diferente, e, casualmente, agora está se julgando o, o RE como se fosse desaposentação, e não é. Poderia, até porque... Posso continuar? Não, é que os votos já foram tomados e, eventualmente, qualquer, sim, qualquer sim, dado sim. que tenha sido diferenciado virá, sim. se for o caso, se houver mas, omissão, nos, nos embarcos declaratórios. Posso, posso continuar, doutora? Não, os votos já foram tomados, isso não é fato. Isso, bom, mas é que no meio dos julgamentos é uma questão fática, né, que eu nem... Se refere exatamente a quê? A questão, por exemplo, na quando se implementa... Uma questão é desapresentação. Se você trabalha, por exemplo, cinco anos, e aí se cai na questão da, da, questão da legalidade. Outra coisa é se implementar dois benefícios distintos. Aí, por isso que eu talvez, doutor, não sei se seria, ministra, se seria consultar os pares, se deixaria esse caso para um outro julgamento. Que... O julgamento já foi. É, porque a questão, por exemplo, a questão Só atuarial. Como o, relator, o julgamento. É, eu agradeço ao advogado. É, eu me manifestei neste sentido. É, Exatamente, que foi situações... tratada a matéria. O ministra Rosa Weber foi expressa quanto à matéria. É. Então, é. os votos foram tomados com o conhecimento desses dados. Qualquer indagação, haverá recurso, se for o caso próprio. Agora, Mas eu agradeço já, a vossa. Já foram excelência. tomados os votos nesse terceiro também? foram tomados os Eu... votos também neste terceiro. Da, da... Qualquer qualquer nova indagação haverá o, o caminho recursal da, da, próprio. a legalidade estaria suprimida porque foi atingidos os critérios das leis em ambos os e casos. E isso foi tratado nos votos. Eu... Agradeço a vossa excelência. O vênia ao ministro Marco Aurélio, que foi relator no caso do e aos que o acompanharam, no caso do recurso extraordinário 381 e 381-367, e ao relator e também aos que acompanharam o relator nos recurso extraordinário 661, 256, 827 e 833, para acompanhar a divergência iniciada no primeiro caso no, pelo ministro Diastófilo e nos dois subsequentes pelo ministro Teori Zavascki. Tal como no risco, no riquíssimo debate aqui travado, também me parece que não há ausência de lei, embora essa seja uma matéria que possa vir a ser alterada ou tratada devidamente pelo legislador, mas a legislação, especi especificamente o parágrafo 2 do artigo 18 da Lei 8.213, trata da matéria. Naquilo que poderia ter sido alterado foi debatido, foi objeto de, de, de uma. De, uma, de um projeto de lei enviado, de uma proposta de lei enviada ao Poder Executivo que o vetou, portanto, não houve ausência de tratamento da norma, mas o tratamento devido sem que se tratasse na forma que pretendida o instituto, os, os institutos que foram trazidos, que a ministra Rosa até fez a diferença entre desapositação e reaposentação. Os, os preceitos legais que tratam das normas são coerentes com os princípios da solidariedade do, e a regra do equilíbrio autorial presentes na legislação pelo que a Constituição deixou a matéria à reserva do Parlamento à reserva da lei e a lei o tratou devidamente, por isso eu vou fazer a juntada do meu voto nos três casos, mas eu nego provimento com as devidas venas, como disse a ao Recurso Extraordinário 381-367 e dou provimento aos Recursos Extraordinários 661-256, 827-833 e proclama o resultado. No Recurso Extraordinário, extraordinário 381-367, o Tribunal, por maioria, negou o provimento, vencido o ministro relator, Marco Aurélio, que o provia e, em menor extensão, os ministros Rosa Weber, eh, Roberto Barroso e Ricardo Lewandowski, que o proviam parcialmente. No recurso extraordinário 661-256, de relatoria do ministro Roberto Barroso, deu-se provimento ao recurso, vencidos parcialmente o ministro Marco Aurélio, a ministra Rosa Weber. O ministro Roberto Barroso e o ministro Ricardo Lewandowski. E quanto ao recurso, 820, recurso extraordinário 827, 833, foi ele provido vencidos os ministros Marco Aurélio, que, que a ele negava provimento, como também a ministra Rosa Weber e o ministro Roberto Barroso e o ministro Ricardo Lewandowski no recurso extraordinário 661 256 que tem a repercussão geral reconhecida a tese apresentada pelo ministro Fachin que é da corrente que prevaleceu e que portanto haverá de, de ser adotada ou discutida a apresentação de, do ministro Edson Faquinha, no sentido de cabe ao legislador infraconstitucional infra a opção pela concessão ou não da desaposentação, respeitados os seus limites constitucionais. Essa é a... Sra. Presidente, é porque, na verdade, a, o a redator para o acordo com o ministro, será o ministro Teori. Eu não tenho aqui o do ministro Teori, por isso que eu até perguntei senhora, a senhora, ele. Senhora, se a me permite, eu sugeriria... Até porque o ministro Toffoli não está presente, que a tese fosse. A tese deixasse para ser numa, aprovada numa próxima amanhã. Sessão, pode é, ser amanhã. Pode ser amanhã, é amanhã. no início, para a gente acabar o julgamento pelo número de processos. Seria importante se fizesse uma, uma tese para os três casos. Sim. Que, for, que esclarecesse as. É porque um não tem repercussão geral. Então, mas, de toda sorte, é, pode, é, como já se tem essa tese, nós tentaríamos fazer, então, com que amanhã, no início da sessão, fixássemos, porque o número de processos sobre Estados é enorme, e aí a gente concluiria de maneira definitiva este julgamento. Senhores ministros. Eu agradeço a presença de Vossas Excelências, do Procurador-Geral da República, senhores advogados, senhora secretária-geral, senhores servidores. Declaro encerrada a presente sessão, desejando a todos uma excelente noite. Não, está, não é, eu, não, é.